Correto. E na coi era porta ma negatari ma mesa, e essa é na baiueta. Na nova baiueta se era porta basari ba realidade. Na nova baiueta se é ponto na de salida de era porta outa correcto, se of no. Anto, e nanang, mita hobby dessa punta. Dengue wega com o parlamento, hunga, essa com fracção de AVP, hunga de parlamento, passa tu um wega. Eta um wega. Simplesmente depende que obdracht bota duna, ta que antwort bota haia. E de caso que nas corre um obdracht, com na quere, ta vai duna na e contesta, com na tava da quer. Na quere, com na loa haia como contesta, e mer raporta bom. Gi sigue e mer raporta. Per e comissão mer, apa um pouco mais leutor, apesar de 42 mil florins, na avisa, e mer raporta bom, pero. Nos nota excluir que está hacidade na saúde, que men ribe punto e si está desviado e me reporta que está visto que tu costa, mas está tranquilo, não está baita em problema. Eta é uega que o arrungado de fração de AVP. E me lamentar isso aí profundamente. Pe 42 mil florin, nos pora pedinan, mas é Kiko, não ore que me reporta de queima. Chis duna nos boa opinião, se é molina não é, na urirama, está causa da na saúde de gente, sim ou não. Anto si bota queira que na ruba tem um outro lugar que é molina na epo bai. Pe 42 mil florin, mas pora contestar e pergunta é. Anto probablemente na lo avisamos anteriores si na lo mesera bing, si quiera un gente bing hace un pari midi, of na pora laga un rubiano hace midi, pues de rubiano nanko po hace midi, manda e información pa nan, anteriores nan pora traje un raporto hopi mamijo, pero tu cote obdracht ku fracción di AFP aduna nan. Senhora Weaver Cruz, me sa ku bo persona no tabata forma parte di gobierno di MEP durante ku apone emulina nan na Vaderpit, pero a we denge conferenze di pensa perdão, a conferência de prensa de AVP abriu um ponto mais interessante adiante, que está dando uma indicação que agora que a fração de MEP está brinca para Urirama e antes, ou tempo aí, não brinca para habitantes de São Nicolás, dando a impressão que habitantes de São Nicolás não está importante, ou não estava tão importante no momento que apone em um parque de Molina na Vaderpit. Que tá boa opinião, Ribesaki? Essa é uma política barata que o AVP está arrumando para não passar na curva fundo. O Elvis, naturalmente, não está envolvido tempo em não, mas eu me sei se não soubesse a investigação. Ora, que está contemplando o lugar de Vaderpit, até na sessão que é habitante, o qual não é um lugar que o Urirama. Então, tem um horzete na oficina de Teia, não, um par de luna passar, pero pe caso de Vaderpit, então, tem mais encontro com os habitantes, que me na ordem envolvi mais. E justamente sei, como esse mer, a bisa nossa era, mais trempambo envolvi em gente, menos resistência mota haia. Que me, e não a ordem envolvi, tava tem um rapport de mer traha para Vaderpit, com não a ordem questionar, mas nem essa aqui, pois então, tá bom rincada em outro, aparentemente. E a diferença grande está que não tem assim na roupa e renda também para assim na cerca de Molina. Não. Pero, mirando tudo o que está sucedendo e depois tudo o research que nós temos e a apresentação que nós temos, nosso papel acaba de nos partir, pois agora que não é o seguinte passo também está, vamos avaliar a saúde de renda não cerca de Vaderpit. Pois a informação que nós temos ainda, não tem informação que está atrás da mesa acaba tempo com Vaderpit também, não tem informação na nova. E a informação nova que está passando é o habitante não, a reclamar. E tá pensei, é também um eye-opener para nós, que nós também temos informação. Ah, eu não sou um experto no terreno de saúde, nem de acústica. Que bem, ora não vim com ele, naturalmente, bota abrir, bota escuta. Então, é mesmo informação que agora nós também evaluar a situação da Vaderpit. E nós pedimos ao governo, vamos assim. Vai evaluar a saúde de gente, não? Passou se ele não também, esta causa, dá uma saúde de gente, nós está parei. Passou para nós não aceitar, com algo assim, agora assim, então a saúde de gente está sofrendo.